Fala pessoal, tudo bem? Estamos começando mais uma edição do Blog and Roll e hoje nós estamos com convidados e vocês devem estar pensando quem são essas pessoas que invadiram o estúdio hoje, né? Caio do Herodelia, Vitor do Depois da Tempestade e Vitor da Esc. São três bandas daqui de Santos, 100% autoral, 100% cantado em português, e eles vão se apresentar neste domingo na segunda Blog and Roll Party. Começar aqui pelo Vitor. Vitor, e aí, cara, tranquilo? Tudo bem, graças a Deus. Fazer esse show aí, domingão aí, fazer essa festa. Show de bola, cara. Estamos muito felizes pelo convite, muito obrigado. Imagina, que é isso. Vamos fazer mais essa festa aí. Fala aí, fala um pouco da ESC, cara. Como começou, qual a influência do som de vocês, porque a gente sabe que aqui é uma salada, né? É, que tá uma taça de fruta hoje, né? A ESC tem 11 anos, cara, começou em 2005, a gente começou fazendo um hardcore, tá, um berro, e hoje a gente só toca só hardcore melódico, chama o berro, porque também passou por várias formações. Ficou velho. Ficamos velho, a garganta não aguenta mais, muita cachaça, cigarro é foda. Mas a gente faz as nossas influências são total de música brasileira, desde o reggae, que tem outro que toca reggae, tem o hardcore CPM, que a gente gosta de fazer influência, aí tem a batera que quer fazer um som mais rápido. Então tudo que vem na cabeça a gente vai misturando, e assim, a ESC tá viva até hoje porque é um pretexto pra gente se reunir, é mais do que um som, é quase uma legião, quase uma religião. Perfeito. E Vitor, conta também sobre Depois da Tempestade. Vitor já teve Depois da Tempestade desde do início, antes do Blog and Roll, né? Antes da Tempestade. E o Vitor, pô, foi nosso parceiro lá no Blog and Roll, chegou a cobrir show e tudo, né? Fala um pouco aí sobre Depois da Tempestade. Depois da Tempestade tá aí fazer quase 5 anos, né? Começamos ali passeando pelo metalcore, pela cena que tava rolando na época. E fomos evoluindo, foi trocando a galera, né? Foi trocando a galera, isso é importante. Vindo gente que ouvia mais e mais coisas diferentes. E a gente chegou num ponto que a gente assumiu isso pra gente, sabe? A gente preferiu não cortar nossas asas, né? Então a gente, hoje em dia, a gente já chama de rock alternativo, né? Porque, tipo, vai juntar tudo ali, né? Uhum. E estamos quase pra lançar um CD aí. Vamos entrar em estúdio agora. De novo com o André Freitas, que fez o nosso antigo EP, né, o Mutável, o último EP, tá caminhando de uma forma que a gente não esperava, assim, uhum. Tipo, agora realmente vamos abrir todos os timbres de teclado, de guitarras, e delays, e ficar uma coisa bem louca. Esse é o nosso objetivo, basicamente. Bacana. E domingão a gente se vê lá, né? E o Caio da Herodelia, tipo, tocou no Rock in Rio e tudo, né, cara? As mais rock and roll dessa cidade. O negócio é hard rock, né? A tentativa da banda é exatamente essa, né? A gente até brinca, assim, sem parecer prepotente, mas a gente fala que a gente tem a pretensão de ser tipo o Made in Brasil ou Tutti Frutti de 2016, tá ligado? É uma banda que foi pensada estruturalmente, mas ela não foi pensada em som. A gente começou com uma coisa muito crua, mas uma coisa muito crua, tipo, quase inocente mesmo, pra virar uma coisa crua, mas assim, você já vê que é uma influência 80, até tem um pouquinho assim de influência de começo de Metallica, essas coisas, mas a influência maior mesmo é essa ideia que a gente tem, que se a gente parar pra pensar mesmo, eu falo que os anos 60 e os anos 70 é tudo que passou no Inmetro, sabe? É tudo que passou no Inmetro. São duas décadas que você não tem dúvida do que acontece ali. Uhum. E outra coisa que eu acho bem interessante entre vocês aqui, das três bandas, que é produzido por vocês, me chama muito a atenção, que são os videoclipes. Sim. A Herodelia gravou um clipe cinematográfico, cara, aquele lá com o Zé do Caixão, excelente. Até uma carteira, os caras devem ter vendido um apartamento. Bastante carteira, hein, velho? Os caras devem ter vendido um apartamento pra pagar aquele clipe, cara, porque o negócio é excelente. Cara, foi a gente vendeu o corpo, mano. Ela vendeu o corpo. Tiveram que fazer horas extras de trabalho tudo, ali. Tudo permuta. Era trocar a mãe pelo clipe. Foi uma correria absurda que a gente botou na cabeça que a gente ia conseguir fazer. Uhum. O teu clipe, tava comentando aqui contigo também, aquele lá que você tá com os pintados, pô, sim, doideira, sim. Cara. Passear, aquele clipe bem legal e pega bem a energia da galera ali, né, no show. É muito verdadeiro, né, aquele clipe. A gente acabou lançando o clipe de Mente Livre, mas depois a gente acabou abraçando mais o clipe de 2007, né, porque foi... Aquilo ali mostra que é a banda realmente, porque a gente fez a festa,
que era o lançamento do EP, né? Na época, Mutável. Uhum. E a gente fez uma festa com piscina com a galera open bar, tá ligado? E, tipo, a galera toda animada ali. E resolvemos gravar o clipe na época e não esperava absolutamente nada do clipe. E a ESC recentemente ganhou o prêmio do Curta Santos, né? Com o videoclipe lá produzido pelo Kennedy Lui também, né? Grande mestre. O monstro. O monstro Kennedy Lui, do Zebra Zebra. A gente ganhou o Curta Santos com o clipe Patrimônio, né? Uhum. Foi essa mesma vibe, Vitor. A gente chamou nossos amigos, nossos familiares e fizemos uma grande festa no Estúdio Warzone. Perfeito. E conseguimos mensurar isso certinho no clipe, porque ficou uma energia fodida, e tanto que a gente ganhou no voto popular. É. Então a molecada começou a votar e o pessoal gostou. Foi uma grande honra pra gente, né? Show, show de bola. E é isso aí, pessoal. Domingão agora, já sabe, vamos lá pro Estúdio Rock, aqui em Santos, assistir essas bandas. Herodelia, Depois da Tempestade e ESC. Três bandas santistas, autorais, 100% em português, pra vocês cantarem juntos, aprenderem direitinho lá e, meu, vamos prestigiar, porque negócio é bom, de qualidade, e é isso aí, a gente tem que valorizar as bandas autorais, essa é a bandeira que o Blog and Roll sempre defendeu e sempre vai defender. Então vamos lá fazer essa festa juntos. Até lá. Quem não for é vacilão. Ih, vem cá, vamos lá, né? Como é que vem, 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 vem ser feliz.